Tudo bem? Tudo, eu gosto de gelada, né? Ei, Daniel, era uma cachoeira, aí entrou de baixo e se molhou. E não, isso é o esgoto da casa lá de cima. É, eu tô com a leve impressão que é uns 15 ainda. Acho que a Luísa desembestou, que aí não pode botar o pé no chão. Yeah.
Não, a gente pegou outro caminho. É. Ah. Agora ele vai querer descer com ele. Não, subir não é ruim não, ruim é descer. Vai dar mesmo, tem que querer descer. Descer a gente pega outro caminho. A luz tá igual pinto do lixo agora, olha lá, como é que tá. Tem algum visual legal aí? Ah, tá tão geladinho. Agora a gente já está no topo. É, agora já é o topo. Aparentemente é o topo. Se a descida for tão boa quanto a descida. Se a descida for tão boa quanto a subida, estamos fodidos. Se a descida for tão boa quanto a subida. A volta a gente pega outro caminho. Tem aquele caminho Nutella que é esse, né? Aquele ali o cara tá andando lá pra baixo, lá pra ver o que é. Com a mulher jaqueta ali no, naquela cachoeira, tá uma delícia, cara. Fresquinho. O lado tá na máxima. Oi? A gente nem tá na máxima. A minha nem para. Aí.